Boa noite. Há 30 dias, o trânsito de Campinas está sem a fiscalização eletrônica de radares. Nesse período, mesmo com os equipamentos desligados, muitos motoristas não mudaram a rotina no trânsito. Mas a aparente tranquilidade nas vias preocupa a Secretaria de Transportes. Os aparelhos inativos podem aumentar o número de acidentes. Pelas ruas e avenidas de Campinas, não é difícil encontrar motoristas que diminuem a velocidade quando vão passar por um radar. Apesar da cidade estar com os equipamentos desligados, algumas pessoas estão desconfiadas e preferem não arriscar. Você está numa via que suporta uma velocidade maior, você diminui na hora que vê o radar, mas segue freando, né? Porque você não sabe se está realmente desligado, você não vai arriscar. Ana Paula costuma trafegar dentro do limite de velocidade, mas confessa que às vezes acelera um pouco e quando vê o aparelho. Eu reduzo, nunca se sabe, né? Apesar de muita gente colocar o pé no freio quando vê o aparelho, outras pessoas afirmam que estão acostumadas a respeitar os limites. O mal é respeitar, né? Porque de repente começa tudo de novo, você pode entrar bem, né? Então acho que lei é lei, a gente já viu muitas consequências aí. Eu não sou de Campinas, sou de Valinhos, mas na velocidade normal. Eu tenho obedecido às placas 60, 70, 50, eu tenho obedecido. A estimativa é que a Empresa Municipal de Desenvolvimento de Campinas, a Indec, tenha tido um prejuízo de R$ 2 milhões durante os 30 dias em que os aparelhos permaneceram desligados. Segundo o secretário de Transportes, caso os radares não voltem logo a operar, o problema pode ser ainda maior. E sempre haverá uma potencial arrecadação de multas, elas têm que ser necessariamente direcionadas para aplicação em investimento na área de trânsito, na área de educação, de engenharia, inclusive de fiscalização de trânsito. Essa imprevisibilidade que houve em cima a partir dessa ausência de contrato vai gerar, sim, uma dificuldade que é de reprogramação de investimentos e de aporte de recurso pelo município para o órgão fiscalizador de trânsito. Nesse período de um mês, ainda não observamos nenhum crescimento da acidentalidade. Mas é fato que, se houver uma ausência maior da fiscalização de velocidade nas vias, seguramente haverá um aumento do descumprimento do respeito aos limites de velocidade. Isso seguramente vai implicar em aumento de acidentes e aumento de mortalidade. Portanto, é impossível que alguma cidade deixe de cumprir a sua obrigação, que é fiscalizar a velocidade nas vias públicas. O pregão para a contratação de empresa, o consórcio para a prestação de serviço de fiscalização eletrônica na cidade, foi adiado para o próximo dia 3 de maio. Esta é a segunda vez que o processo é prorrogado. O contrato vai ter validade de 24 meses e prevê a operação de 50 equipamentos fixos para fiscalização de velocidade e outros 50 de controle eletrônico em cruzamentos. Os aparelhos vão funcionar em sistema de rodízio. Desde o dia 16 de março, a fiscalização eletrônica está suspensa por conta do fim do contrato com o consórcio Campinas Segura, que não foi renovado. Segundo a Indec, a presença dos agentes da mobilidade urbana foi intensificada nos principais cruzamentos e vias da cidade, especialmente na região central. As ciclofaixas de Campinas vão estar fechadas amanhã por causa de eventos na cidade. Neste domingo tem a corrida Mais Vida Boldrini e a posse do novo arcebispo de Campinas, Dom Ayrton José dos Santos. Por isso, as ciclofaixas do centro, que abrange a região da Norte Sul e Lagoa do Taquaral, e a do Ouro Verde, vão estar fechadas para os ciclistas. Cerca de 70 agentes da Indec vão acompanhar estes dois eventos para garantir a fluidez no trânsito e orientar os motoristas e pedestres. Amanhã, a Empresa Municipal de Desenvolvimento de Campinas vai bloquear duas vias do município por causa de obras da Sanasa e da CPFL. A partir das 8 horas da manhã, os agentes de mobilidade urbana vão bloquear o tráfego de veículos na Rua São Carlos, no trecho entre a Avenida das Amoreiras e a Avenida Prefeito Faria Lima, na Vila Industrial, para reparos na rede de água da Sanasa. A interdição será até às 4 horas da tarde,
Como desvio, são indicadas as avenidas João Jorge, Prefeito Faria Lima, e as ruas 7 de Setembro e Donato Pascoal. Já a pedido da CPFL, a INDEC vai bloquear o tráfego de veículos na rua Doutor Quirino, no trecho entre a Avenida Aquidaban e a Travessa Jorge Norton, no centro de Campinas. A concessionária de energia fará a remoção de um poste no local. A interdição será das 8 horas da manhã à 1 hora da tarde. Neste domingo, por causa de obras de recuperação na rodovia Professor Zeferino Vaz, a SP-332, no trecho do quilômetro 126 ao 128 em Paulínia, a pista sul, no sentido Campinas, estará parcialmente bloqueada. Os motoristas vão poder trafegar apenas pela faixa da esquerda. De acordo com a concessionária Rota das Bandeiras, que administra a rodovia, o trabalho será realizado até às 5 horas da tarde e pode ser interrompido em caso de chuva. As obras na rodovia são justamente para recuperar o pavimento danificado por causa das chuvas e fazer a impermeabilização da pista. Novos drenos vão ser implantados sob o pavimento para auxiliar no escoamento das águas. Investir em franquias se tornou um bom negócio no país e cada vez mais gente se aventura nesse ramo, alcançando bons resultados. Campinas se destaca como uma das cidades mais promissoras na área. Neste ano, a estimativa de crescimento é de 10% em relação ao ano passado. A economia brasileira está aquecida em várias áreas, mas o setor de franquias vem se destacando nos últimos anos e se transformando num motor cada vez mais eficiente. A grande vantagem é que você vai encontrar uma marca, você vai encontrar um treinamento inicial, um suporte operacional, um suporte jurídico, um suporte na área de RH, enfim, todas as ferramentas que são necessárias para você ter sucesso no negócio. A sua capacitação técnica, por si só, não é suficiente para lhe dar sucesso, mas a soma dessas variáveis são suficientes e a franquia te oferece essa oportunidade de sucesso. Giuliano apostou no segmento em agosto de 2010, se tornou franqueado de uma agência de turismo e contratou um funcionário na época. A loja cresceu, multiplicou os colaboradores, ele arranjou uma sócia e hoje é o que se chama de franqueador master e administra 15 unidades no estado de São Paulo. Diante também de experiências minhas como um cliente comprador de turismo, de viagens, enxerguei algumas lacunas e algumas deficiências do mercado para que a gente pudesse trazer também uma rede que suprisse essas demandas do mercado. A tendência é o mercado melhorar principalmente pela vinda de alguns grandes eventos para o país e isso traz para o mercado brasileiro um amadurecimento do turismo, um investimento maior em pessoas, em qualidade de serviço. Giuliano não está sozinho. O Brasil tem hoje 2.031 redes que administram mais de 90 mil estabelecimentos. E a cidade de Campinas vem se consolidando como uma das mais promissoras nesta área. Uma pesquisa divulgada pelo segmento de franquias revelou que Campinas é a melhor cidade do interior do Brasil para este tipo de investimento. No ranking nacional, ela fica atrás apenas de 8 capitais. Nada mal esse nono lugar, já que estamos num país que tem mais de 5 mil municípios. Campinas tem hoje 4.100 lojas franqueadas, que faturam juntas 2 bilhões e 300 milhões de reais por ano. E a expectativa para 2012 é que a abertura de empresas franqueadas deve aumentar em 10% na cidade em relação ao ano passado. Hoje, para você ter uma ideia, o mercado brasileiro tem 4% do PIB na mão do franchise. Nos Estados Unidos, nós temos 20% do PIB americano na mão do franchise. Resultado, nós temos 16 pontos ainda, que com certeza, nos próximos anos, virão para um modelo de franchise. Um modelo que abrirá novas portas, novos negócios a cada dia no país. A seguir, a preparação de Ponte Preta e Guarani para os jogos de amanhã do Campeonato Paulista de Futebol.